António Valente, piloto de aviação aposentado, que no anterior mandato entrou para vereador da Câmara de Santarém, também tem jeito para outras coisas. O autarca aventurou-se como declamador no segundo encontro de poetas locais que se realizou na tarde de sábado, 24 de março, na sala de leitura Bernardo Santareno. O vereador agarrou-se com valentia a um poema de José Luís Nazaré Barbosa. Se não integrar o próximo executivo camarário, António Valente já tem uma forma de ocupar o tempo e dar largas à sua vocação. Intuição de raio persegue, capinhas para a sorte incerta e a multidão ululante grita: basta, chega, chega. É o sangue impaciente na boca daquela gente. Elegante e com ralé, gira em feia na sola. Passos diferentes, cingidos, a multidão põe-se em pé no ardor daquela sorte. Passos dobles estão ouvidos com oleiros. Olé! É o vibrar sempre novo, é a alegria do povo. O segundo encontro de poetas locais juntou cerca de 30 participantes. Entre palavras de autor e de escritores consagrados, a maior parte celebrou o amor, a poesia e Santarém de forma sentida, mas não faltou alguma brejeirice. E que o marquês de nome antigo não cumpria a lei, desdenhava o rei para ser só dela confusão. Mas quando alguém censurasse, pedindo ao rei que exilasse pelo mal que ela fazia, São João VI brincava uma coxinha da frango ou da linha e sempre respondia: já vos disse que aqui em Paquetá eu sigo a lei da Corte de Lisboa, e não me digam que a mulata é má, porque eu decreto que a mulata é boa. O segundo encontro de poetas locais comemorou o Dia Mundial da Poesia, que se celebra a 21 de março. Para sentir esta beleza natural, não é preciso sair da cidade. Temos aqui ao lado o Jardim da Liberdade, onde nem tudo é especial. Mas respira-se por energia. Os pólenes é que são uma sala. Mexem com a minha alergia e fico com a cara toda encarnada. Enfim, vale a pena passear nesta cidade encantada. Andar na rua todo o dia sem pensar em mais nada. Que não seja apenas poesia. E aqui estou eu, nesta sala de leituras, e foi cá no liceu que aprendi a palavra cultura. Agora estou formado. Há poetas locais, espero que tenham gostado. Para a próxima, vai haver mais.